A editora Rema apresenta o livro Inimigos do Amor, do escritor Adelino de Carvalho. Eu te amei, amei. Cada livro que compõe a coleção Vida Sentimental Bem-Sucedida são verdadeiros exercícios diários de como envolver e conquistar usando palavras que dominem a mente da pessoa amada. No livro Inimigos do Amor, o escritor aborda que os inimigos do seu amor usam pessoas da sua casa, parentela, amigos e vizinhos, que são pessoas às quais você ouve e dá crédito para te colocar em dúvidas. Seus inimigos sabem que para te derrotar, eles precisam primeiro dividir você por dentro. E colocar dúvidas é a arma fatal para que eles consigam acabar com seu relacionamento, com a sua família, com a sua empresa. Adquira o livro Inimigos do Amor, do escritor Adelino de Carvalho, e aprenda como bloquear palavras negativas que geram dúvidas em sua mente. Acesse agora www.editorarema.net ou vá a um santuário Reino dos Céus mais próximo de você. Livro, um presente para pessoas inteligentes. Pra me fazer.